sugar. Oh, honey, honey. Bem-vindos do meu coração, começando mais um vídeo. E eu quero mostrar pra vocês como tá lindo. Tá escuro, não era pra tá escuro, olha só. Não tá focando. Agora tá focando. Olha só. Já começou chovendo. Estamos aqui. Wow, Rachel, it's so dark. So dark. Muita chuva. Gigi, os dentes da Gigi tá mole, né? Gigi, mostra. Continua mole, gente. Vou mostrar pra vocês as comprinhas. Cadê? Ó. Não sei. Tem o salmão que eles compraram, né? Salmão, que delícia. Aí tem o arroz. Aqui foi esse arroz que nós vamos fazer com arroz, mas também tem essa opção aqui. As algas. Cebolinha, pepino, abacate, gengibre, a esteirinha, né, que tem que ter, o shoyu, esse daqui é o ginger, como é o nome disso? Gergelim, maionese, vinagre de arroz e óleo. Mas vai chegar umas coisas que a Esther vai trazer. Delícia. Ah, e tem camarão também. Vou mostrar pra vocês, vai ser a noite do sushi. Lavado, tá? O arroz, eu vou ver se eu lembro, mas faz tempo que eu fiz sushi. Porém, vai ficar gostoso. É só colocar. Essa panela tá limpa, me fala, né? Tá. Tá. Eu já joguei o arroz aqui. Vou pegar um pouco de água e fazer o molhinho depois, porque tem um molhinho. Não. No arroz japonês, não. Vou fazer um molho separado. Tem um molhinho que vai no arroz depois. Vocês vão ver. A few moments later. Gente, vou fazer o temperinho do arroz, tá? Vai mostrando aí, Raquel. Falou que estava... Corta, Daiane. Não vou, Daiane. Não. Realidade, gente. Meu cabelo tá enrolado. Tô não, não gosto. Meu cabelo enrolado. Você quer que eu corte mesmo, amiga? Não. Não precisa não, né? Vamos lá. Eu vou precisar de... A gente vai fazer o temaki. Que ainda vai fritar, né? Só pra ver que não, tá, não vai ficar tão feio assim. Uma saladinha. A Daiane tá fazendo a mão. Na verdade, eu nem vou precisar disso. Eu vou precisar desse daqui, ó. Cadê? Que eu vi que tava aqui. Em algum lugar, desculpa. O quê? Tava em algum lugar, aquele medidor. Um terço. Pequenininho? É. Tava em algum lugar. Não. É um quarto. Cadê de um terço? Aqui. Ah, não, esse aqui acho que é dois terços. Não, mas eu medi um hoje. Aqui, amiga. Um terço aqui, ó. Essa aqui, aqui. Aí o Rick tá fazendo, gritando, camarão. Olha que delícia. Vai sair amanhã isso daqui, tá, gente? Ah, é? Ah. Deixa eu abrir de um jeito mais. Vamos lá. Bem higiênico. Você ia me empanar? É assim, né? Ficou faltando. Vai, vou precisar de duas coisas. Mas aí... Depois vai fritar ele assim, depois cortar? Ou vai cortar? Não, frita assim e depois corta. Nossa, Gigi, eu coloquei a mão no vinagre no olho. Ardendo. Isso aqui é açúcar, né, amiga? É. What do you want to try to deep fry? I'll deep fry something. Essa aqui é a coisa mais fácil do mundo, tá? Ah, pode fritar? Ah, ok. Então eu vou empanar aqui. Você fica na... Quanto você tá fazendo aqui no fry? Eu não gosto de si. This? Yeah. Eduardo, you do that. Yeah. You're putting it in this? Yeah, this? Just that one. Not all the sushi, just that one. She's making the sushi.
Dá pra xixi sem ser frito? Cadê o sal, amiga? Acabou o arroz ali? Tem aqui, ó. Que arroz? O arroz. Esse aqui é sal grosso? É. Não tem sal normal? Tem, amei. Hello, Iker. Beleza, né? Que foi? Né? É que o primeiro sai diferente. Agora eu preciso de uma colher normal pra misturar, amiga. Quer ir mostrando? Vou pegar essa daqui, tá? Só pra ir mexer. Até o açúcar dissolver. É simples, amiga, não tem segredo. Quando ferver, desliga. Só. E vai dar aquele cheiro de arroz de sushi, sabe? Toma. Simples demais. Aham. Só. Se tiver pouco, faz mais. É assim. A Savana dormiu. É até ferver. Esperar ferver, tá? Sai por aqui? Não, não precisa não. Pode desligar se você quiser, tá? Mostra o Eduardo fazendo o risoto. Quer dizer, o adicionado. Esse aqui, esse é o risoto. Vai preparar que a pessoa vai fazer por último. O que é isso? É... temaki frito. Nunca comeu? Nunca. Melhor de todos. Sério? Muito, muito melhor. Melhor do que o normal? Aham. Aí o Eduardo vai fazer yakisoba. Yakisoba. Quer esperar fazer mais arroz? Ah não, que o Eduardo já vai coisando. Isso aqui vai ser os fritos. Que tem bastante recheio. Tem sim. Lá dentro. Aqui ficou só as pontas. Ó, tá vendo? Experimenta aqui, ó. Experimenta. Tá muito ácido? Não. Tá gostoso? Uhum. Tá bom. Então você é especialista nisso? Não. Quantos vai ser frito e quantos vai ser? Não? Aí vamos fazer cru também. É, vou começar acho que a comer. Só dois dá. É, vou fazer três. Ah, tá. Três. Aí. Sure, sure. Uma violência. Dando cada tapa no temaki. Tá só a crosta. Agora vamos fazer cru, né? Você nunca comeu temaki frito? Nunca, não. A última vez que eu comi temaki foi em 2019. Sim. No Brasil. Acho que a melhor japonesa que tem é do Brasil. É. Uhum. Quem que você é uma amiga fazer? Ah, o Instagram. Que beleza. Quem que ele falou, amiga? Você volta lá em cima sozinha. Como que ela foi? Canta. $15. Não, amiga, vai cantar. Ah, titia, é que eu tava na escada. Estilo digital. Continua. Is she going to get it now? No. Okay. Oh, Titi, fala que eu te dou. Pelo amor de Deus. Vai, amiga. Tia, fala. É espontâneo, amiga. Tem que ser espontâneo. Mas eu amo quando você canta, mesmo não sendo espontâneo. Nunca perde a graça. Ah, tia, para. É que você donou. Meu Deus, amiga. Nossa, isso aqui vai ficar uma tora, hein?
Gente, ó, tá quase tudo pronto. Na verdade, já está pronto, né? Tá quase pronto, amiga. Tá quase pronto? O Eduardo fez yakisoba. O Rick fritou camarão e peixe. Ó, empanado. Que delícia, ó. Sushi. Ai, que delícia. E o Rick fez... É, como fala, né? Camarão. É, camarão. Nossa, tem que chegar ali. Delícia. Quero uma taça, gente. Taça pra quê? Pra beber a coca. A few minutes later. E eu vou experimentar pra ver se é bom. Tem que colocar molinho? Não precisa? Ah, se você quiser, tem um. Muito bom. Muito bom. Diferente, tá? Eu achei. Gostou? É muito bom. Delícia. Não mostrei o dia de hoje pra vocês. Pois é. Não fizemos nada assim de diferente. Mas ontem à noite teve a noite do sushi, foi muito gostoso. Aí sobrou bastante, gente, a gente ficou tão cheio que a gente ficava assim, ó, falava de comida, assistia um vídeo de tão cheio que encheu rápido. E aí a gente comeu o que sobrou de ontem hoje, que sobrou bastante até. Nossa, foi muito gostoso fazer o sushi, os temaki, foi uma experiência nova pra mim, porque eu nunca tinha comido temaki frito, nunca mesmo, foi a primeira vez. E eu amei, ficou muito gostoso, comeria mais porque tava tão bom. Porém, enche muito rápido. Vou mostrar o tempo pra vocês. E agora a gente tá indo conhecer o apartamento da Esther. E aí eu vou pra casa que já são 6 horas. Pois é, olha lá. Que lindo que está o dia. O dia está lindo. Olha esse céu. Tá perfeito, né? Perfeito. Muito lindo. A few hours later. Chegamos na casa da Esther. Primeira vez que a gente vai conhecer, né, amiga? Faz quanto tempo que você mora aqui? Mas eu perguntei antes, tá? Se podia mostrar, pode mostrar, né, amiga? Pode. Ela convidou. 2 meses já? Aham. Uhum. Gente, passa bom. É, foi, né? E qual é a sensação, assim, de morar? Porque é lindo, né? Ah, é muito gostoso. É, gostoso? A entrada mesmo é por ali, por lá. Vamos entrar pela entrada? Vamos. E aqui é o que, amiga, essa entradinha? Ah, é pros moradores. É, nosso apartamento é esse aqui, ó. Qual? Esse aqui. Esse é o segundo? Das Tá, ah, que lindo, você já colocou até a luzinha. Vem, mamãe. O que precisa pegar a fralda? Aí vocês sempre convidam a Raquel pra vir aqui. Uh-huh. Delícia, os meninos brincam no parquinho. Brinca. Às vezes quando a Rachel vem. A Rachel veio? Não. Bom, gente, vamos, deixa eu ver se tá gravando certinho. Vamos conhecer o apartamento da Esther. Aqui é a entrada, amiga, então. É, aqui é a entrada do lado. Ah, a entrada do lado. A entrada principal pra lá. A entrada principal pra lá, mas aqui é mais próximo do seu apartamento, né? É. Ah, tá. Mais fácil. Aham. Tem piscina, amiga? Não. Não? Não, Brandy. Que delícia, a escada com carpete. Bom pras criançadas. Tá mesmo cheiroso? Nossa, eu pareço, eu acabei de limpar uma casa. Olha isso, eu tô descansada, cabelo em pé. Que lindo, amiga! Parece de revista. Nossa, que cheiroso! Já quero cheiro. É vela? Amiga, que delícia! Seu ambiente. Você colocou um negócio ali, amiga? Foi. Amei. Nossa, eu amei, sério. Linda. Cozinha, bem grande, né? Bem grande a cozinha. E as crianças vêm aqui e brincam. Faz regaço. Olha lá. Michael, para. Igual as meninas.
menino. Você tinha falado desse tapete. Era a forma d'água. É a forma d'água? Não, não, não pode. Põe lá. Aqui não é brinquedo. Põe tudo lá. Não pode mexer. Que isso? Aí você colocou uma musiquinha, Nova York. Tem café e pão de queijo aqui. Mamãe, uma flor. Mamãe, uma flor. Ah, gente, que lindo. Eu amei a da Ju. Tia, eu amei. É? Esse cheiro é o que, amiga? Que eu tô amando esse cheiro. É o cheirinho de parede, ó. Tem um aqui e um na entrada. Gente, a Esther falou assim, eu falei, amiga, qual é? Manda uma foto. Ela falou, não vou mandar foto, você tem que ir lá amanhã ver. Não é vou mandar. Mesmo. Aí que eu amei. Closet. My love is so nice, right? Aqui, e aqui vai pro banheiro. É, amiga, tá tão... Oh, I'm sorry, are you using? Sim. Ah, is it then here in the bathroom? Tá usando? Yeah, someone's using that. Sorry. Ai, amiga, que lindo, mas é muito cheiroso. É quantos quartos? Um e um banheiro? Um quarto e um banheiro. Lavanderia? É, a lavanderia aqui, ó. Vem cá ver. Então é igual lá em casa, né? A lavanderia é tipo uma portinha que abre. É. Aham. É, tipo assim. Delícia. Amiga, que delícia. Como você é caprichosa? Você só tem o necessário, né? É por enquanto. Minimalista. Pra você, Raquel? Raquel, você acha que sua irmã é minimalista? Eu acho que ela é muito. É, tem 4 pratos, 4 xícaras, 4 talheres. Gente, tudo é lindo. Posso ver o seu cepo? Ah? O cepo? Que isso? De placa. Ah! Que linda, amiga. Amém? Nossa, amei. Capricho, capricho. Aqui, ó. A few hours later. Cara, a Esther colocou umas 5 pizzas no forno, pão de queijo. A gente tomou limonada de limão, limão siciliano com maracujá. Maracujá tava perfeito, gente. E aí eu tô tão cheia que eu tive que abrir o cinto da minha calça. Vocês têm noção? Pra vocês verem o ponto que chegamos. Foi muito bom, conhecemos o cantinho dela. Nossa, é muito bom estar com elas. Amo essas meninas demais. E é isso, agora a gente tá indo pra casa. São 7h26. Bom dia. Outro dia aqui, né? Vou finalizar o vídeo. Agora vou limpar a casa. Hoje tem algumas coisas pra fazer que você... Ah, é uma novidade muito legal pro próximo vídeo. E vocês vão assistir lá. Minha sogra tá vindo aqui também. Então eu vou dar um trato na casa, fazer alguma coisa pra gente comer. E vamos ter que sair. Mas é isso, a gente chegou em casa... Ah, nem conto pra vocês o que aconteceu. Eu esqueci a minha bolsa com carteira. Cartão de crédito, carteira de motorista, a minha carteira mesmo, né, os meus cartões, tudo, tudo na casa da Raquel. A bolsa não faz questão, porque não tinha tanta coisa interessante lá, né, era pequenininha a bolsa, mas eu falei pra Raquel se ela consegue pelo menos mandar, porque como eu vou ter que dirigir, né, gente, eu tenho que dirigir, tenho que ir pra igreja, tenho que levar a Gigi pra começar as aulas, então eu não sei quando eu vou lá de novo, então pelo menos a carteira eu tenho que ter, né, porque tem as minhas coisas, meu dinheiro, enfim. Então a Raquel vai mandar. Mas eu odeio esquecer coisas na casa dos outros. Odeio, odeio quando eu saio e esqueço alguma coisa. Nossa, eu fico tão assim, pensando o tempo todo. Eu não gosto. Então é isso. Então eu espero muito que vocês tenham gostado. Foi muito legal na casa da Esther ontem, na casa da Raquel também. Foi demais, gente. Eu adoro ir pra lá. Na verdade, eu até sei onde, que dia que nós vamos pra casa dela. Vamos pra casa dela no Halloween. Eu tava pensando, tipo, antes. Mas eu não sei, porque antes eu não sei se a gente vai conseguir ir. Mas no Halloween, é certeza. E é isso, mas nós estamos agora em agosto, final de agosto, setembro já é mês, semana que vem. Então, ia demorar um pouquinho, mas é isso. Se inscreva no canal, ativa o sininho pra sempre receber as notificações. Eu tô ainda dormindo. Beijo pra todo mundo, fiquem com Deus e tchau.